Lenda de hoje: a casa da Dona Yaya e os gritos noturnos. Uma mansão localizada na rua Major Diogo, no bairro da Bela Vista, era propriedade da abastada família Melo Freire. No início dos anos 1920, após a morte dos familiares, Sebastiana, conhecida como Dona Yaya, começou a apresentar sérios problemas mentais e era atendida por uma funcionária de confiança. Ela viveu reclusa por mais de 40 anos até morrer em 1961. O local, que ficou quase uma década abandonado, tem fama de mal-assombrado. Algumas pessoas que passam por ali de madrugada garantem que houve os gritos de sofrimento de Dona Yaya. Em 1998, a construção foi tombada pelo governo do estado. É possível fazer visitas gratuitamente ao local, se você tiver coragem. Bom, pessoal, esse foi a lenda de hoje, uma lenda bem curtinha. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima. Tchau!